Felipe. Eu queria falar da morte tá do Senna, é, né? Acho que é um, um... Passar por esse capítulo. Se não me falha a memória, eu não sei se você estava na pista, estava você... em San Marino, né? San Marino? Estava na transmissão, né? Você estava? E o que, o que o Roberto Cabrini, se é. não me engano, foi o Cabrini? Foi, foi o cara ano que, que o Cabrini fez pela... É, isso. É. Ele foi para o hospital. Cara, né? que... que final de semana traumático, né? que acidente tudo do Rubinho, aconteceu, Ratzenberg, tudo, Ratzenberg, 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 primeiro, primeiro que foi bizarro aquela cena do... primeiro, não, Rubinho, Rubinho, primeiro Rubinho, Rubinho na sexta-feira quase morreu Com o pra para é, é, O Rubinho assim, quase foi e o cena aquela cena aquela cena do cena no, no, no aerofólio traseiro do carro olhando aquilo para mim é muito impactante né? Sabe como que chamava o nosso cinegrafista, que era um francês? Hum. Deus mentira, é, Deus na verdade mas era... Deus não, não com esse mesmo Deus, Deus é. que fez essa imagem, que fez a imagem do Senna segurando essa cena é, é incrível é... essa imagem essa é incrível. cena é de arrepiar é, é. Essa, essa imagem cena de arrepiar é, é o Senna ol... olhando aquilo como se fosse uma despedida mesmo ele olha aquilo ele fica observando ele pensa se ele você olha... for pensar pelo lado vai lado frio da Fórmula 1... Ele podia ter isso, eu já vi essa interpretação, ele podia estar ali dizendo: "O que é que tem de errado nesse ele, carro?" Que, não tá que eu não consigo é, é alcançar o Schumacher. Que era o carro dos sonhos, porque sim, ele estava há dois anos querendo ir para o Williams pra guiar não, aquele ele, carro, que ele, era o carro dos sonhos, né? Ele passou a perna no Prost para guiar aquele carro, né? Tanto que o, o, o Prost campeão do mundo, o Frank Williams demitiu o Prost e mudaram o regulamento. É. E aí mudou Tira o regulamento, né? tirou a suspensão e é. ativa e o carro ficou Tira Quem sus... que estava lá atrás? É. Era o Balestre ou não? Eu já tinha não. saído não. Era o Mosley é, foi, é, foi, mas... obrigado, foi obrigado a tirar a suspensão ativa E o carro ficou muito difícil de dirigir Mas, olha só ela chama, O cara chamava-se Ayrton Senna Sim Esse mesmo carro, no final do ano Com um cara chamado Damon Hill Que do, do Ayrton Senna para o Damon Porra, Hill distância, tem abissal. Uma distância abissal A distância abissal O Damon Hill seria o campeão do mundo, uhum. não fosse a vigarice do, do Schumacher. Schumacher. Uhum, então exatamente. era uma questão de paciência, paciência. E, o fra... e o... tem uma frase do Senna que mostra que ele não tinha isso. Ele falava, justo na minha vez uhum. os caras de foram merda, errar, né? mas não era errar, era questão de ajustar, ajustar chegar, levar e, e, aquele carro para frente. E até hoje comprovaram que foi a barra de direção, sim, um sim. Compro... Comprova. isso está comprovado. Comprovado, comprovado que foram tirar peso, enfim, fizeram uns furos <laughs> na barra, um negócio desse. Você acha que ele, o cena ele... morreu na pista? Morte, é, é, mas, é. Bom, a morte é, o que a polícia chama de morte não é aquilo, né que a polícia decreta como morte. Coração mas, é. parar de bater. É, coração de bater, coração né? parar de bater, ele não, não parou de bater ali. Bater, parou de bater no, no hospital. Foi, o fim, de semana, foi o fim de semana mais trágico na história, história da Fórmula 1. Com certeza. Né? Na história, com o Rubinho no acidente, que mortes, quase morreu. É. O Ratzenberger, que morreu no sábado. É. E é. Engraçado. É. No que que todo mundo que, obviamente, estava vivo no ano de 94, se recorda onde estava no momento todo que, todo que aconteceu. É. Um é. Que é. Loucura, é. é igual a Torre é. Gêmeas é. caindo. Exatamente. É. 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 Aí, aí você tem a exata dimensão do quão o Ayrton era ídolo para os brasileiros, diferentemente do Piquet. Você tem essa dimensão isso, exatamente pela frase te, que você acabou razão. de falar. Da idolatria que o brasileiro tinha pelo a autoridade, Ayrton Senna. Eu diria autoridade, né? A autoridade que o cara tem. de é, Não só de você não gostar, mas a autoridade dele era tamanha. Que... Ele era um ídolo. Eu ele... acho que é bem idolatria. Ele era ídolo, é, é. Carioca. Porque ele era, naquele momento, o nosso futebol não estava bem. A gente até ganhou a Copa do Mundo 94. Ale... Alegria, mas ganhamos né? pô, no pênalti com o, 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 o italiano o Santos, chutando para fora. Nós não estávamos bem bádio, no futebol vamos bádio, bádio, né? Lembrar um detalhezinho. Carreirão é só sua retranca? É, exatamente. Lembrar um detalhezinho, só para interromper um pouquinho, Sérgio. Não, a vontade. A, o, entre os fãs do Piquet, a maioria dos fãs do Piquet são os caras que gostam de automobilismo, que seguem automobilismo. Os fãs do Na Senna falou, Tinha cara. muita mãe. Faltou a imagem? É, imagem. imagem. Tinha muita mãe, muita mulher. Mãe que falava assim, pô, esse é o filho que eu queria. É. Uhum. Isso não, não era mas o caso isso... do Piquet. Mas o filho vamos que combinar. Queria, não. Não, não. Peraí, peraí. Não. A camisa dele reflete alguma coisa. Uhum. Tinha todo um trabalho em volta, né? Todo, mas exatamente isso. O Senna é? era muito mais marqueteiro. marqueteiro. E, e ele... Time bom, a irmã trabalhava... Assim, e, também, time, e também, unido a isso, a TV Globo utilizou isso. para que... O Galvão. Sim, o Galvão, a, a TV Globo. Fala em Galvão Bueno, os que participaram. Monstro. O, o exato, monstro. Utilizaram isso como a formação de um ídolo. Ou seja, isso foi construído. né Houve uma construção o Galvão, do ídolo. O Galvão tem isso, né? De, de criar personagens. Ele, ele é um tem... formador de opinião. ele, ele é um, Hoje não se fala de digital influência. Ele é um super digital influência. É. O Galvão. Que desde a época. Sem, Lagoza, internet. sem internet. Sem internet. Porque Galvão, ele era a voz da. da é. Ele que Legal. transmitia aquilo. Mas o Galvão tem um negócio que era muito louco. No futebol, é. Pode ver, ele pegava um, um herói e o um vilão. Ah, juiz, esse juiz aí. Ô, <laughs> Arnaldo, oh, olha aí, ó, apitando. Olha, ele pega um ídolo, vira um, é, ele faz a, é, a Fórmula 1 faz a mas coisa. Mas é como ele mas fala... Mas que eu é errei esse piloto, hein? Mas, cario o como ela ele, fala, é. ele fala, ele é o é contador de história. Não, ele cria, tem que, né? Tem que é, criar. É. Porque, às vezes, também, isso, é. isso aí faz parte da técnica. Porque, às vezes, o, o negócio não tá bom, o jogo não tá bom, a sim, corrida não tá boa. Você tem que dar uma animada. Se camarada, com controle é uma... Muda é. na hora. Se o torcedor chega Regi fala assim, pô, essa corrida tá ruim pra caramba. O cara, tá ruim, peraí, pum. 20 segundos na frente, né? É, você não pode isso uma técnica, e pra, pra, porque é um negócio, é. Eu, eu, a gente tá falando de negócio, televisão é um negócio, Gigantesca, então você tem que arrumar um bom ídolo, um bom um personagem, bom vilão, um, personagem um bom, um mal, né os coadjuvantes, você tem que ter isso tem que tudo. Contar a história, tem que contar a história, tem que ter enredo. Vamos lá, Ayrton Senna, final de semana, samarino Marino, quando você viu a imagem, você já imaginou a tragédia? Como é que foi pra você? É, lá no loco Eu não vou dizer para você que eu imaginei a morte, mas eu imaginei que a coisa era, era, era mais feia. séria do que, do que parecia, do que porque a gente estava acostumado com o negócio do cara bater, bater no cinto, bater no cinto e levantar, que tem, que tem uma que tem uma pintura muito, muito boa. Ademar, é, ele, ele, saindo, é. ele saindo, mais do cultura, carro. mais cultura. É, é. O que a gente é, do ademar Cabral, Ademar Cabral fez. Antes disso tem uma pintura, do tem um uma ah, então talvez o Ademar tenha se inspirado, se inspirado nessa pintura era um búlgaro, uma coisa assim. E mas eu senti que era mais feio. E o Galvão estava do meu lado. A cabine em Ímola é um negócio assim, extremamente apertado e a gente fica de frente o monitor e a pista aqui do lado. Mas a pista esquece. Você vê é passar no box, Sim. Tá? passar na frente do box. E o Ayrton, o Galvão desse lado, eu no meio. E o nós tínhamos na época um sempre a Globo sempre usou um, um... Um técnico de áudio, né, para equalizar tudo lá, que era o Cláudio Amaral. E, e o, Galvão, o Galvão suava muito sempre nas corridas. E nesse dia, que estava calor, quente para uhum. caramba, né, e ele com um lenço assim suando, suando, de repente. O Galvão, de repente, ele olhou para essa janelinha e tirou o, olho, a, tirou o olho da tela por frações de segundo quando bateu toquei a mão no joelho dele e assim, se chamei ele olhou falou cena bateu forte podem ouvir a gravação cena é, bateu é isso forte mesmo. É. e aí ele começou aquela coisa toda suando e se limpando tinha uma hora que ele, tinha uma hora que ele passou por trás de mim apertado assim saiu para fora saiu para fora eu aí tomei conta da narração, uhum. narração não, da transmissão da transmissão do daquilo que eventualmente estivesse acontecendo e ele demorou uns cinco minutos para voltar, chorando. Eu, eu olhando ou preocupado. Ali, não, eu olhando preocupado, preocupado. Né? Não preocupado. chorando. Não vou dizer, talvez, talvez, Porque ele ficou meio fora da, do alcance da minha visão assim. Mas depois voltou, retomou a coisa normalmente e fomos embora. E quando terminou tudo, eles já tinham combinado. Nessa corrida estava o irmão do Senna... Estava o sócio, que era o, Bira, o Birajara o Bira. Guimarães, e tava o Braguinha, que estava sempre. Uhum. E eles já tinham combinado, então o Braguinha já tinha combinado com o, com o Gerhard Berg, de ir no helicóptero do Berg e ir para. Pra Bolonha no hospital então, aí, E o Galvão ia junto E se você for ver, o Berger bateu muito mais feio na, na tamburela é. é. O Berger deu uma Muitos porrada pegou, pelo, fogo, pegou fogo em 89 assim, foi muito, é. Pegou muito fogo feio. O, o Piquet bateu ali O Piquet bateu em 87 Pique O, o Piquet em 87, o Berger em 89 9. Que foi uma cena traumática A do Berger foi horrorosa A do Berger você imagina, o cara não vai sobreviver É igual do nosso amigo na raiz Que o negócio assustador O Berger Por aí você ah, vê é. Por aí você vê que é uma fatalidade. Porque é, é a do Berg. Que é isso que eu queria chegar, Como sair é... daquele Não, o Berg carro é pegando fogo, né? É uma fatalidade. Né? Aquela coisa que solta e pega é. num ponto. Um milímetro. Em, em né? Entra pela viseira, é, né? Entra um milímetro para pela... cá tinha passado. né? Enfim. E, enfim, é isso aí. Aí eles foram pro. Eles foram de helicóptero para o hospital. E eu continuei lá em cima. Eu e o Cláudio Amaral e o Cabrini com um celular aquele certo. celularzão foi embora para o hospital e de lá ele, ele falava com a gente para que o Cláudio equalizasse o som dele que o Cabrino mandava o som pra, para o Brasil então dando as notícias lá até que ele deu ah enquanto isso o Rubinho que tinha batido né que uhum. tinha ido embora para a Inglaterra estava uhum. na casa dele ficava ligando para mim tem notícias tem notícias mas ligando a cada três minutos tem notícia tem notícia Fala, oh, não tenho ainda. Quando tinha alguma notícia, falaram, ó, falaram isso. Então, até... O Senna, naquela época, ele era o cara. É, tanto que ele tinha cara. uma ascensão sobre os pilotos, sobre, sobre a Fórmula 1. Tanto que que... o tipo Hamilton hoje, assim. É, eu, é. Não, acho que é. mais, eu acho que mais, porque mais. ele era mais envolvido, mesmo sem ter causas, digamos assim. O Hamilton hoje é envolvido em causas. Ele não é envolvido diretamente com os pilotos. Se um piloto vai se machucar, óbvio, ele pode ir lá por, por uma, uma, uma gentileza, uma benevolência. Mas o Senna não, ele se preocupava com todo mundo. Eu me lembro que o Senna largou a, o treino para ir ver o Rubinho. E depois o ele não, não queria que tivesse no sábado mais o treino classificatório depois que, que é. o Ratzenberger morreu. Verdade. Quer mesmo. dizer, esse fim de semana o Senna estava tomando conta. Hoje na Fórmula 1 não teria, né? Um cara cuidando Não, da se o um cara corrida, na corrida. pista, não teria corrida. Né? Eu Já, não sei dizer. Não sei não dizer para você. Não sei dizer você. Depende eu não do acho país. Que não, teria. Depende do país. Não, acho que a organização hoje, é, ou a internet. Eu acho que, eu acho que não faz medo, sentido exato, ter a corrida. Com medo do que venha a acontecer, não tem. Mas na verdade, naquela, até aquela época, e muito antes disso. Meio sem alma, né? O bagulho meio sem. Como é que o cara morre na pista? Mas era desde sempre. Era desde sempre Carioca, desde sempre. A morte faz parte da. Corredor automobilismo. Parte, é a Fórmula 1 tem sempre a morte rondando. O automobilismo tem sempre a morte rondando. Na Não época é só que o Emerson entrou na Fórmula 1. negócio meio, meio punk, né? É é punk. né? Na, na época que o Emerson entrou na Fórmula 1 e ele fala isso, a foto que todos os pilotos faziam no início da temporada, ele fala, bom. Três não vão estar tá tá aqui, não foi. Você quer a você quer coisa maior que o Jack Stewart falou há três ou quatro dias atrás? Ele foi perguntado exatamente sobre essa situação de, uhum. de falecimento de pilotos. Ele falou eu já fui a 57 enterros de, co de colegas. É. O Jack Stewart. 50 57. Os caras com ar Você e pode imaginar pista, isso? Pô. Caraca. C 50. Fora os outros acidentes todos que só se machucaram, mas ele foi a 57 funerais. Ele falou isso. É, faz parte. Que não não tem absurdo, cara. cara. Não tem jeito. Mas foi. O Senna foi um negócio assim que. Eu imagino para você que era amigo, jogava tênis, é, viveu. Ah não, puta que pariu. Conviveu com a família, a com gente, o pai. A, a gente era torcedor e né? Sentiu toda a dimensão, saber. É uma coisa que você parece que não acredita, né? E um essa amizade de... tinha retornado menos de um ano e meio antes é que disso. Você falou, né? é, Teve uma corrida na França que teve uma greve de caminhões e que então o cabrini foi deslocado para fazer a parte política, enfim, é... sim, sim, o que sim. a gente chama de jornalismo. jornalismo, si, né? é, é ó, não vai, vai fazer fórmula um, vai, vai cobrir lá. e eu passei a fazer a reportagem só que o Senna não falava comigo. Uhum. É, foi isso em <laughs> GP da França. então eu usava o quê? eu esperava o momento em que ele fosse falar com os brasileiros e eu ficava próximo dele, com o microfone, é, próximo, próximo nessa distância assim de três metros. É, não, sem microfone. Ah, sem microfone. Não, eu, não, não, eu tinha essa ética toda. Ficava ouvindo para ouvir as informações. Para depois... para fazer a matéria. E se não tivesse, fala dele. Não teria. O problema era dele. problema dele. Não quer falar, não fala. Não vai para o ar. Só que sempre tinha um produtor, uma coisa, vai lá e grava. E para ele era interessante ir para o ar a falar dele. E pronto, ele ia. É, e eu usava essas informações. É, nesse dia, na França... Depois de um negócio desse que tem uma rodinha de brasileiros lá, que a rodinha se dissipou, ele, ele, veio, ele veio até onde eu estava. Falou: Olha, tudo que aconteceu entre a gente e tal foi muito grave, e tal, mas aquilo, vamos fazer o seguinte: vamos esquecer daquilo tudo. Eu percebo que você, cada vez que estou dando entrevista em português, você fica perto para ouvir, porque jornalisticamente você precisa disso. Então, a partir desse momento. Você precisou de mim, bate ali no motorhome da McLaren ainda, bate ali, que eu abro a porta e você vai ser bem recebido. Foi a melhor parte, né? Porra, foi a melhor parte. Porra. Acho que sábio, né? Para uma pessoa que não sabia pedir desculpas, como ele, eu considero isso um bom pedido de Ele não sabia pedir desculpa. Nunca soube. Perdão. Nunca soube disso, não. Era um cara de difícil. Ele era uma pessoa. De poucos amigos, difícil? Não, não. não. Difícil era, mas ele, ele era difícil assim. Com, é ele o tamanho. Mesmo, com ele mesmo, sabe? Com ele mesmo. Uma pessoa assim que. Sabe o que, que o Galvão falava? Ele fala, o Galvão falava assim para mim: gozado. Eu sou muito mais do jeito do Piquet e você é muito mais cabeça ruim, igual o Senna. Então vocês, vocês deviam ser mais amigos e eu mais amigo do Piquet. Porque era assim, era um cara muito. Pra dentro, muito introspectivo, voltado, né? introspectivo. É, mas essa turma, o, o piloto, ele é, acho que quase todos, né? A cara? grande luta do Senna é... era com ele mesmo. Né? Com ele mesmo. É, é e, e tanto é.